22 de janeiro, o programa Avidente. Eu sou Rosa Maria Jaques. E eu sou João Toqueto. Nós hoje vamos entrevistar o Marco Antônio Lasso. Tem experiências, é uma pessoa muito interessante, contar suas histórias, o seu trabalho, as suas vivências. E depois vamos responder os internautas pelo chat. Vocês fazem as perguntas e vou entrar na sintonia de vocês e vou responder o que eu captar. Eu sempre digo, não é o que você quer e não é o que eu quero. É o que eu vou captar e vou responder para vocês dentro das necessidades ou das curiosidades. Nós vamos falar sobre sensibilidade, que nós podemos chamar de paranormalidade, de dom, de mediunidade. Essas coisas também a gente ouve muito. Ah, essas coisas eu tenho. Como você se identifica dentro da sua sensibilidade? Intuição, arrepio, feeling, sonhos, como sensitiva, como telepata, ouve vozes. Então, isso tudo faz parte da sensibilidade do ser humano, que pode ser trabalhada, direcionada de acordo com a sua estrutura emocional, com a sua personalidade e com a sua aceitação de si mesmo. Boa noite, Marcos. Muito obrigado por ter vindo, pelo nosso convite. Por favor, dê boa noite ao público. Boa noite, Rosa Maria. Boa noite, João. É muito um prazer imenso estar aqui junto de vocês para aprender também. E boa noite, internautas do nosso Brasil. Então, o Marco tem, assim, a gente começou a conversar, né, Marco? E o Marco explicando o que ele fazia, eu fiquei assim, eu fiquei quase meia hora ouvindo, né, Marco? Você é multimídia, é multiuso, faz um monte de coisa, né, Marco? É multitrabalho. Multitrabalho, graças a Deus, né? Graças a Deus, parabéns. Faz um trabalho que eu tava pensando, a gente vai começar por onde, né? A falar, mas eu acho que a gente podia começar a falar primeiro da sua empresa, né, a Polidata, né? Muito bem. Que faz um trabalho, né, de motivação hoje, importantíssimo dentro dessa, da questão do trabalho, do valorizar o ser humano, né, Rosa? É importante, sabe, porque muitas vezes que todo mundo fala que está sendo muito, está mesmo acontecendo, nós precisamos ter um trabalho de controle, de organização, de direção, de autoestima, de foco, senão a gente entra nessa crise coletiva e a coisa piora, não é, sem Marcos? Sem dúvida, sem dúvida. Bom, respondendo à pergunta do João, a Polidata foi fundada em 1983. Antigamente nós também tínhamos informática, fomos uma das primeiras software warehouses de São Paulo. Mas com o passar do tempo, 13 anos depois, o nosso sócio de informática saiu e nós continuamos só com consultoria e treinamento. A consultoria é organizacional, fazemos consultoria de passagem de pai para filho, fazemos consultoria de empresas que não estão com bom desempenho, ou empresas que querem um maior desempenho e precisam se preparar para isso, preparamos para ISO 9000. Mas dentro desse trabalho da consultoria, nós agregamos também o treinamento que é um instrumento maior para o benefício de qualquer entidade, de qualquer ser humano, de qualquer empresa, porque treinar é receber conhecimentos para poder se melhorar, não é verdade? Então, a Polidata, nos seus trabalhos, ela imprime, tanto na direção das empresas, como nos seus funcionários, uma alegria em fazer o seu trabalho, aquela mensagem de quem não serve para servir, não serve para viver. Aprender e conquistar os seus cargos de chefia para poder instruir. E assim, a empresa hoje, ela não vive só do lucro, ela tem que ser social, ela tem que gerar prazer. E prazer é a palavra-chave que a Polidata tenta colocar dentro das empresas através da consultoria e do treinamento. Porque sem prazer a vida fica muito chata. Uhum. Temos uma clientela na área de indústria, comércio, serviços, fazendas, prefeituras. Nós atuamos em diversos segmentos. É, por favor, Rosa. O prazer, olha, se você não está conseguindo ter prazer na sua vida, no seu trabalho, pare e reflita o que, que está faltando. Porque muitas vezes, Marco, a gente se perde dentro da gente mesmo. E o que você faz também é uma forma das pessoas pararem para se perceber. Com certeza. Porque é muito importante, porque o com vocês, nas palestras, no trabalho dele. Mas há um momento que você precisa buscar força e trabalhar isso. Com então certeza. O Marco toca
Ele toca, ele motiva, ele dá condições racionais, tenta dar tranquilidade emocional, que vocês façam o processo da busca, porque isso também é uma busca interna, não é, Marcos? Com certeza. Essa busca interna só se consegue através de leituras, de cursos e também até de reclusão. A gente fique sozinho, faça uma reflexão de como está a nossa harmonia, que é uma roda fantástica, onde nós vamos nos avaliar na vida social, na vida profissional, se nós já atingimos o que necessitamos na área econômica e afim, se temos lazer. Com essa roda, nós vamos dando nota e vamos fechar como estamos vivendo e vamos procurar ver onde existem bicos, é onde nós vamos arredondar. Então, avalie sua vida em todos os pontos, família, religião, até. Até porque, Marco, nós somos o resultado de gerações, de culturas, de filosofias que também se perderam. Todo o nosso histórico do passado, se fosse tão equilibrado, com tanto bom senso, com tudo, outras gerações, nós não estaríamos no... Temos que ver a nossa cultura, ver todo o nosso passado, que eu falo de ancestrais, gerações anteriores, para nós fazer a nossa reciclagem. É o nosso momento, claro, com uma base, mas eu diria mais polida, que é o ser humano se buscando na sua essência, na sua realidade, no seu momento, no seu presente. Porque nós somos presente, mas nós também vamos ser passado. E a necessidade da família, do trabalho, dos colegas, da sociedade, do grupo, da cidade, do Brasil e do mundo, é a procurar melhorar. Mas muitas vezes nós precisamos um pouquinho, refletir qual o sentido de melhora que eu preciso, que tipo de melhora. Por isso que a assessoria do Marco dá um suporte para que as pessoas também acreditem que elas têm o seu potencial, que elas têm o seu querer próprio. Ela é um indivíduo, isso muitas vezes, porque se trocou muito, você não acha, Marco, a palavra indivíduo, eles estão comparando com um ser, uma pessoa, é um ser. Única. Única. O individualismo é um ser direcionado no controle, no egoísmo, no ego, já com situações. Exatamente. Então, isso que é importante, nós percebermos. Rosa, uma coisa muito interessante que eu achei no trabalho do Marco e na empresa dele é a parceria dele com o Sebrae, chama Sebrae Ideal. Você podia explicar isso, porque essa parte das prefeituras, isso a gente vê que isso é uma forma, né, do próprio dinheiro, tem muitas prefeituras que não têm uma cobertura e um orçamento muito grande. E até o que tem, às vezes, gastam mal e não conseguem buscar mais. Quer dizer, profissionalizar, né, as prefeituras, dar mais informação, dar mais conhecimento, até para isso, para, né, uma melhor gestão da verba pública. É esse o trabalho, né? Ok. O Sebrae contrata empresas...